Ao todo, são 18 adolescentes entre meninos e meninas, e algumas estão grávidas. Todos foram apreendidos. A única maior de idade do grupo é esta mulher, que se identificou como Shirley. Segundo a polícia, todos envolvidos com tráfico de drogas no bairro Água Mineral, zona norte de Teresina. Casa aqui é assim, não, né? Não conheço ninguém aqui, não, pelo amor de Deus. E a senhora foi presa por quê também? Porque estão me culpando e eu não tenho nada a ver com isso. A senhora estava na residência? Os agentes falaram que a Shirley alicia as duas filhas menores de idade para a venda da droga. Os policiais da Delegacia de Entorpecentes encontraram com um grupo televisão, videogame e bolsas, produtos possivelmente roubados, além de maconha. A maioria, produto de furtos e roubo. E a droga está bem aqui, ó. Bora mostrar aqui, ó. A droga está aí, ó. Maconha, tablete já preparada para venda, balança de precisão, celulares e produtos que provavelmente seja de roubo ou furto. E ela disse o que, delegado? A casa não, dela? Ela disse que não é. Ela está só passando uns dias aqui, que a dona da casa não está aí. Mas ela é de maior, responde. Aí a dona da casa nós vamos identificar e pedir a prisão dela. E os motocicletas também foram apreendidas. O local é conhecido como a Boca da Lulu. Agora nós vamos entrar na casa onde a polícia pegou em flagrante todos os menores e também a única maior de idade no meio do grupo. A gente percebe logo aqui na frente e ao lado da residência muita sujeira. Mostra aqui, Cardoso. Olha, muita sujeira, lama, também restos de comida. Aqui dentro da casa tem um mau cheiro muito grande. Esse quarto aqui foi onde os policiais encontraram toda a droga. As roupas estão espalhadas por conta das buscas policiais pelo entorpecente. Aqui, a cozinha da residência. Mais para dentro, nós encontramos este quarto. Foi aqui, exatamente neste local, onde os policiais encontraram os menores, inclusive a Shirley, que é a única maior de idade. Aqui nesse outro quarto, mais bagunça, mais sujeira, possivelmente esses produtos são frutos de roubo e também de furto. Foi nesse local inapropriado para moradia que esses menores e a maior praticavam aqui o tráfico de drogas na região do bairro Água Mineral. E os menores falam? Os menores contam a mesma história, né? Não sei de nada, não vi nada, eu não moro aqui. Mas tudo foi encontrado aí, né? Tudo encontrado aqui. E a gente tá olhando, ó, quantas pessoas estavam dentro da casa. E foi na hora que a gente foi cumprir o mandado de busca. Quando a polícia chegou, eles estavam como lá dentro? Separando droga? Eles estavam tudo calmos, né? Mas a inteligência já sabia. Dizia que não tinha nada. Era grávida, dizendo que estava desmaiando. Só para a polícia não cumprir o mandado. Mas, felizmente, nós conseguimos.